Me diz uma coisa, você já pensou em ganhar cerca de 100 mil reais por mês apenas postando vídeo de gatinhos na internet? Mentira! Acredite, isso é possível, eu vou mostrar nesse vídeo, né? Vou provar nesse vídeo que isso é verdade, que existe, tá bom? Vou te dar uma ideia de um canal bem legal no YouTube que você pode fazer sem precisar aparecer, que pode te gerar uma grana aí no automático aí, beleza? Então fica até o final desse vídeo aí, pega os detalhes, aprende os macetes aí, que talvez isso aqui seja o que você está procurando aí para ganhar dinheiro no automático através da internet. Não estou falando que é fácil, estou falando que é possível, tá? Se você quiser saber os detalhes de como fazer cada uma dessas coisas, tem aqui o meu curso gratuito aqui embaixo que pode te ensinar a fazer pelo menos vídeos na internet, tá? Como postar vídeo no YouTube, como fazer a otimização, SEO. Depois, se você quiser se aprofundar mais, tem o meu curso completo também aí embaixo, tá bom? Mas vamos ao vídeo aqui, ó. Antes de começar, eu vou pedir para você se inscrever aqui no canal. Se inscreve aí. Quando você se inscreve no canal, o YouTube mostra mais ideias de vídeos que eu dou aqui para a galera, para você. E isso pode te ajudar a evoluir aí no mercado, a ter ideias, a fazer mais coisas aí para gerar renda para você mesmo, tá bom? E se você deixa um like, o YouTube mostra o meu vídeo para mais pessoas. E mais pessoas são ajudadas com essas ideias aqui. E você está ajudando mais gente. Então ajuda o meu canal aí para frente, ajuda o vídeo a ser mostrado para mais pessoas aí. Todo mundo vai ficar feliz, beleza? Então vamos lá. Esse aqui, ó, é o cálculo que eu fiz, ó. Eu joguei um canal que se chama Munch, não sei falar esse nome. Munchkin, seria esse? Não sei. Ganha cerca de 1 mil a 17 mil dólares por mês. Eu coloquei 17 mil dólares por mês em real, dá 96 mil, né? Seria 17.200, né? 17 mil, 17,2, 17.200 dólares em real. 97 mil reais, quase 100 mil reais por mês. Mas em um cenário ruim, né? Num mês ruim, que tem pouca visualização, por algum motivo que nunca tem, né? Que esse canal que tem muita visualização, vou mostrar para vocês. Ele ganha 1.000 dólares apenas, tá? 1.100 dólares. Ele ganha aí cerca de 6 mil a 7 mil reais por mês, no mínimo, enquanto tá muito ruim as visualizações do canal. Só para postar os vídeos que eu vou mostrar para vocês agora. O canal é esse aqui, ó, o Munchkin, que eu não sei falar esse nome, né? Mas vamos dar play aqui, ó. Só um vídeo de gato, só gato que ele fala, mais nada. Tá bom? Ele mostra cenas curiosas, atividades de gatos e tal, posta na internet, ó. Esse anúncio que você está vendo aqui, ó, quer dizer que o canal é monetizado. Então é um canal que gera receita através do AdSense, tá bom? Não tem nada de errado com esse canal. O que você precisa é conseguir vídeos originais. Você sair baixando vídeos do canal dele e postar igualzinho o jeito que está aqui, não vai dar certo. Agora, se você pega vídeos da internet, pode pegar até do YouTube, tá? Mas faz edições, coloca um conteúdo original, faz umas montagens, umas cenas engraçadas, usa uns memes, tá? Aí você tem um canal com conteúdo original, aí sim você consegue monetizar, beleza? Vamos clicar aqui no canal pra gente ver mais vídeos deles, ó. Tudo de gato, ó. Só esse vídeo aqui tem 1 milhão e 580 mil visualizações. Aqui é os vídeos, ó. Tudo de gato, ó. Só fala de. Só mostra gatinho, tá? E como você consegue vídeos de gato pra você postar na internet, ó? Todos têm muita visualização, ó. Vou colocar aqui dos mais populares para você ver, ó. 13 milhões, 4 milhões, 2 milhões, tá? De visualizações, os menos populares, melhor, os mais recentes, né? Ele postou vídeo há 16 horas, já está com quase 20 mil visualizações, ó. Então todo vídeo dele tem muita visualização. É um canal que, por lógica, ele atrai mulheres assistindo. E mulheres, você sabendo utilizar isso aqui, você consegue vender N produtos, tá bom? Então, seja empreendedor, se você for aluno do meu curso, lá você aprende muita coisa sobre isso. Então é um canal que dá para você ganhar com AdSense, com vendas de produtos, com um monte de coisa, se você souber fazer aqui, tá bom? Escreve no Google aqui, ó, Cat Videos. Free. Aí você já tem alguns bancos de vídeos que tem imagem de gatos. Você pode fazer montagens com músicas diferentes e tal, usar essas imagens aqui, tá? Tem muitos vídeos aqui, muitos, muitos. Pode baixar todos do Pexel, todos os outros bancos de dados e fazer os seus vídeos de gatos, tá? Beleza, você pode postar, que já é uma chance aí de você conseguir crescer o seu canal, tá? Você pode postar no Facebook também, tá? Escreve aqui, site Facebook, um monte de vídeo do Facebook de gatos, tá? Então você pode usar vídeo pra caramba aqui, tá? Só toma cuidado com o que você pega, não usa na íntegra, faz edições, tá? As edições, tem muita coisa aqui no meu canal que pode te ajudar a fazer isso. E no treinamento tem o passo a passo de como fazer cada uma dessas coisas, tá bom? Então a ideia é canal de gatinhos, gatinhos fofos, gatos, cenas engraçadas com gatos, enfim. Tem muita coisa aí que o pessoal gosta de assistir. Viraliza rápido, ganha inscrito rápido, cresce rápido. Você não precisa aparecer, você não precisa criar vídeo. Criar vídeo não, né? Você não precisa gravar vídeo. Precisa montar os vídeos só. E pronto, postar uma ou duas vezes por semana.
Larga lá, que é um ativo que você criou, beleza? A ideia desse vídeo foi essa, eu espero que você tenha gostado. Obrigado por ter assistido. Agora vão aparecer alguns vídeos na tela aí. Qualquer um que você assistir vai te ajudar de alguma forma a trabalhar no marketing digital. Deixa também um comentário para mim falando uma ideia de um canal que você queria que eu falasse. Se eu souber fazer, eu vou fazer um vídeo aqui para ajudar a galera que quer fazer um canal assim, beleza? Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Me diz uma coisa, você já pensou em ganhar mais de 100 mil reais por mês, né? Me diz uma coisa, você já pensou em ganhar quase 100 mil reais por mês fazendo... 100 mil reais por mês. Me diz uma coisa, você já pensou em ter um